Sejam todos bem-vindos ao nosso podcast, um podcast que agrega valor e congrega pessoas. Eu tenho essa... Arreio, mano, compra, sou. Arreio, arreio. Arreio. Em casa os filhos choram. Precisam comer. Sou, eu sou o braço. Arreio, em casa os filhos. Eu era menino, jogava bola o dia inteiro, despreocupado com... Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um episódio do podcast com Enoque Lúcio, aqui na EFAN TV. Não tem pressa, ame o seu irmão, dá um culho à união. Trabalhe com força, terás um avião. Podem te beijar, ei, Huawei. Levante a cabeça, Huawei. Aquele que te cuida está bem. Quer que fosse. Mas segunda vai à praça, terça vai à zona. Avô, não se zanga. Nunca grita. Escuta seus filhinhos no seu colo a carinho. De noite faz fogueira. Reúne os seus netinhos, conta como conheceu. Da onde termina, ele agradece a Deus. Um dia irá passar. Não precisarei gritar. Ei, meu coração fica na mão cada vez que sais de casa. Grava este nome, é Pande TV. O marido ralhou, criança chorou, porque não almoçou, ainda se ajoelhou, chorou e rezou pra ter um amanhã melhor. Eu estou no podcast aqui na Pande TV. Não precisarei gritar. Família, aqui é Papá Nabango, meu tio Yaro, pai de todos os humoristas. Família, estou aqui para vos convidar e assistam a EFAN TV, porque o melhor está aqui. Podem te beijar, ei, Huawei. Levante a cabeça, Huawei.